Combinei com meu parceiro Adriano de tentarmos nos encontrar debaixo deste viaduto exatamente às 10 horas da manhã. Mas caso não desse certo, um esperaria o outro, alguns quilômetros à frente, no primeiro posto da rodovia dos Bandeirantes. Como ele não havia chegado, olhei as mensagens e avisei que já estava indo para o segundo ponto de encontro, no posto de gasolina. De volta ao Rodoanel, fui tocando bem na manha para esperá-lo e também porque já havia saído de casa com a luz da reserva acesa. Mais à frente, no primeiro túnel lá estava ele. Aí foi só explicar que eu estava com pouca gasolina e que por isso precisávamos ir bem de boa. Fala galera, seja bem-vindo. Isso aqui é mais um passeio de moto, tô aqui com o Adriano. Opa, tamo junto. E hoje a gente vai fazer um rolezinho perto aqui, coisa rápida, a produção não pôde vir, a produção tá trabalhando. A gente vai almoçar ali próximo de Valinhos, Vinhedo, fazer um rolezinho por lá. Tem um videozinho aqui no canal, é o Rancho Arizona, lugar bem bacana. E eu hoje tô com a charona aqui, ó. Trouxe a charona pra passear comigo e esqueci o pau de selfie, tô aqui segurando a câmera na mão. Mas vamos lá, vamos do jeito que dá. A gente vai pegar a estrada aqui, eu tô no posto BR Campeão, aqui na Bandeirantes. E eu vou abastecer a motoca aqui que tá na reserva, tive até que vir devagarzinho. A gente vai pegar a estrada, mas vocês vão junto comigo, bora lá. Saindo de São Paulo, Rancho Arizona é uma excelente opção para um rolê curto, para circular o óleo no motor e carregar a bateria. Além do trajeto até lá ser muito gostoso, o lugar é bem aconchegante. Pessoal, pegamos saída 71 aqui na Anhanguera, sentido Louveira. A gente vai pegar uma rodovia aqui que chama Romildo Prado. É um trecho bem curtinho dela. Moto paga pedágio, é R$1.
moto paga pedágio R$1. A velocidade é baixa, mas pelo menos a paisagem é gostosa. A pista é boa, assim, você vai curtindo. É pra você vir bem devagarzinho, porque senão tá arriscado tomar multa aí. Essa aqui, ó, Romildo Prado. Eu gosto de vir. Você, a gente pode passar também. Você pode passar direto a Anhanguera e entrar lá por Vinhedo. E aí depois chegar lá no Rancho Arizona também. Ele fica bem entre Vinhedo e Valinhos. Dá até pra vir por Valinhos também. Mas eu gosto de vir por aqui. Gostei, é bem gostoso o trecho. Tanto dessa estrada que a gente pega aqui, mas também quando sai dela. É um trechinho sinuoso, gostoso. A gente sobe, tem uma vista lá de cima. Acho que deve ser daquelas montanhas que a gente vai passar lá. E é bem legal. Então a gente vai fazendo essa daqui, ó. É 60 km por hora, ó. 60 km por hora, ó. É muito baixo, mas a estrada é gostosinha. Aí eu vou mostrar pra vocês. É a primeira vez que eu vim aqui pro Rancho Arizona, eu errei o caminho. Você sai do pedágio, tem que ficar bem esperto, porque numa curva você tem que fazer uma saída assim à esquerda, e é uma bifurcação que você tem que fazer assim com tudo. Então eu vou mostrar aquele pedaço pra vocês. E quando eu vim, eu até tinha dado uma olhada no Google, e mesmo assim eu passei. Ela fica meio para baixo da pista, você não enxerga. Você estando aqui, você olha pro lado de lá, você acaba não enxergando a pista. E na volta, se eu não me engano, acho que a gente vai vir por aqui. Vai sair aqui, acho que na volta, ó. Vem nesse pedaço. Aí a gente já não vai pegar o pedágio. E quando chegar lá na frente, depois do pedágio, então eu mostro essa saidinha. E aí depois a estrada é bem sossegada, tranquila, bem arborizada, bem gostoso. Mas essa Romildo aqui já tem umas paisagens bacanas, já é gostoso o caminho, você já vem curtindo. É um passeio curto, né? Que nem a gente, vai fazer só um almoço lá. Saiu ali de São Paulo para vir almoçar aqui, bater papo, conversar. Aqui é caminho de Itatiba. Vamos lá, vamos embora. Eita, aumentou o pedágio. Eu trouxe R$2 certinho. Tá R$1,05. Ô Adriano, eu trouxe R$2 certinho, porque era R$1 o pedágio, aumentou pra R$1,05. Só de 10 centavos. Ó, oh, R$2 certinho. Você quer? Eu pego minha carteira, que eu tenho dinheiro também. Eu tenho R$50, vou dar um prato. É, eu também tenho 50. Então eu pego mesmo. Tá. Ah, sacanagem, cara. Trouxe o dinheiro certinho do pedágio para as duas motos. Aumentou 5 centavos.
Ah, galera, então, a gente vai sair do pedágio aqui e vou explicar para vocês. Ali naquela curvinha, já é a saída, tem que ficar bem esperto. Inclusive, ver se não tem carro, para se você quiser sair direto, né? Tem que ver se não... Tem que ver se não tem carro para você conseguir virar à esquerda. Senão você para à direita e espera. Mas é um lugar bem ruimzinho de sair ali. Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês. É aqui, quer ver? A gente sai do pedágio. Tem essa curva para a direita, mas a gente vai sair à esquerda, ó. Eu acho arriscado querer sair direto lá. Melhor parar aqui, ó. Vim aqui. E a gente tem que cair lá, ó. Cair lá, ó. Olha que lugarzinho embaçado de entrar, ó. E fica atrás, por isso que eu falei que não enxergo, ó. Fica atrás, embaixo da rodovia. Rodovia, você passa lá rapidão, você nem percebe. Você sai da curva, já passa rapidão, acaba nem percebendo. Aí a gente cai nessa estradinha aqui, bem gostoso. Vamos embora aqui. Pelas minhas contas, eu acho que é segunda esquerda, primeira direita. E aí a gente vai curtindo aqui essas paisagens, ó. A gente tá perto de São Paulo, mas olha que paisagem que a gente tá tendo aqui. Olha que privilégio de contemplar isso. É, parece um lugar rural, estradinha asfaltada. Então hoje tô com a Charona aqui, moto custom, ó. Pode vir de boa. Bem gostoso. E você vai curtindo a natureza. Vendo aí essas paisagens bucólicas. Eu, pelo menos, curto demais. Então, quando eu vou fazer o trajeto para algum lugar, eu fico procurando essas rodoviazinhas aí, essas estradinhas vicinais, para poder curtir esse tipo de paisagem. Bora comigo pro Rancho Arizona. Hoje tá um dia gostoso, tá em torno aí de 26 graus, a máxima acho que era 26, 27. E no sol já tá bem quentinho. Lá no posto a gente ficou parado no sol. Nossa, já tava fritando. Com roupa e tudo mais. Mas aqui, por exemplo, debaixo das árvores aqui, nossa, tá bem geladinho, bem geladinho. Na estrada, ali mesmo debaixo do sol, tá perfeito pra andar de moto. Essa daqui, galera, é a segunda bifurcação que apareceu. O segundo momento que dá pra virar à esquerda é esse daqui. Então, a segunda esquerda a gente vira, ó, sentido Valinhos. Por um lado lá é Pico da Jurema, a gente vai aqui pra Valinhos. Esse trecho que a estrada faz sol e sombra é complicado, você tem que ficar bem atento. Deixa eu até tirar o óculos aqui do capacete pra gente enxergar bem o chão, porque senão esconde algum buraco, alguma depressão, alguma coisa. Esse claro escuro que fica aí da sombra do sol. Eu passei ali agora, tinha duas ruazinhas. Uma tava escrito fazenda alguma coisa, e a outra até tinha uma placa tipo de contramão. Então achei que era a segunda à esquerda, a primeira à direita, mas não é não. Vamos seguir aqui para ver, achar a entrada. É uma entrada bem marcada assim no chão, assim. Tem até um lugar que você sai escrito pare e tal. Não é uma saidinha simples. Só para não confundir. Eu parei ali para dar uma olhadinha, para ter certeza. Mas acho que é mais para frente mesmo. Vamos lá, eu mostro para vocês. Você viu o caminhãozão ali? Esse cara tá no grau fazendo a curva fechadinha, hein? Ia tomar um susto. Olha que paisagem bonita, gente.
Então, a primeira vez que eu fiz o vídeo pra cá, tem um vídeo no canal, né? Eu já falei isso lá na abertura aqui do Rancho Arizona. A gente não conseguiu gravar muito esse trecho aqui não, porque a câmera não tava querendo ligar. A gente gravou depois, mas não era esse mesmo trecho, porque foi daqui pra frente que a gente foi pra Valinhos, atrás de um doce pra produção. Mas é muito gostosinha essa cidade, essa estrada é muito gostosinha. As paisagens bem bonitas. Eu acho que aqui é a saída, porque era num lugar alto, então a gente tá subindo. Então passou aquelas duas direitas que eram asfaltadas, mas que não era uma saidinha muito identificada assim, né? Era só uma ruazinha. Estradinha da fazenda. Isso aqui é mototerapia, galera. Sobe o som, DJ, sobe o som. É aqui, galera, ó, quando a pista tiver esses tijolinhos. O único momento que ela tem esses tijolinhos e essa parte branca escrito pare. Aí a gente vai entrar aqui, ó. Se bobear, deve ter uma placa do restaurante ali. É pra cá. Tamo certo? Cadê? Tinha uma placa na internet, quando você olha, tem uma placa por aqui, falando Rancho Arizona. Mas é o único lugar que tem essa parte aqui lá da pista. Vindo de lá pra cá, assim que chega nessa parte, você já pode entrar. Também tem um caminho mais lá por baixo, mas não é legal. Esse aqui é mais da hora. Um caminho lá que acho que passa por um trechinho meio que urbano, sei lá. Aqui é mais gostoso. E é logo ali na frente, a gente já tá chegando. Deve dar, acho que um quilômetro daqui lá. Estamos chegando logo ali depois da lombada. Às direita. Ah, quando eu vim, tava construindo esse pedacinho aqui, ó. Ainda não tinha essa parte aqui, diz que iam vender uns doces, sei lá. Parece que é mais artesanato. Mas chegamos num horário bom, tá bem tranquilo. Nossa, da outra vez que eu vim aqui, tava crowdado das motos. Chegamos cedo, assim a gente senta onde quer. E faz tempo que eu não vejo o Adriano, a gente vai jogar a conversa fora. Pessoal, chegou aqui a comida. A gente resolveu pedir aqui uma feijoada individual, né? Duas feijoadas, uma para cada um. A gente tinha pedido uma porçãozinha de torresmo. Ficamos aqui petiscando, batendo papo, jogando conversa fora, tomando cerveja. E agora chegou a comida, a gente vai almoçar. Aqui, eu acho que o carro-chefe da casa aqui, a feijoada é prato do dia. As coisas aqui, pelo que eu sei, é tudo bom, né? Vou provar a feijoada aqui, depois eu falo pra vocês. Mas da outra vez que eu vim, eu gostei de tudo. E o prato-chefe aqui é o tal do tibone. É tibone? Tibone. Tibone, né? Que é um
é um bifão assim, um steak assim, um bifão assim, que tem um, aquele T, o osso, né? Parece uma bistecona, só que de boi. Só que aí, cara, é muita comida. Aí eu e a Adriana achamos que seria muita comida. Precisaria estar, sei lá, acho que uns três aqui. Escreve lá que é para duas pessoas, mas o bagulho é gigante, né? O bagulho é gigante. Então a gente vai comer a feijoada aqui e conversar mais um pouquinho. Ah, sabe o que, que eu reservei para nós? Depois a gente vai para Vinhedo. A gente vai sair daqui e vai para Vinhedo. Vai pegar a mesma estradinha de volta, mas depois vai fazer um outro trecho dela. Tem um lugar ali que eu passei que se chama Café Maries Café e Bike, uma coisa assim, que eu já vim tomar café da manhã. A gente vai sair num mirante e lá em Vinhedo tem um tal de um café mais, parece que é um cafezinho especial, então a gente vai tomar um café e já dar umas bandas pra lá. Legal. Mas depois daqui ainda vai ter um cafezinho aí, né, antes de ir embora. Saindo aqui do Rancho Arizona, a gente deu sorte, hoje o movimento tá bem tranquilo. Mesmo agora já tá, até diminuiu, na hora do almoço teve um pico um pouquinho maior aqui, mas tá bem tranquilo. A gente vai sair agora, a gente vai voltar um trecho das mesmas estradas, depois a gente vai pegar um outro sentido Valinhos, uma outra estradinha bem bacana também. Aí vou mostrar lá no meio do caminho um café. Aqui tem um café também, né? Fizeram aqui, ó, Arizona Café. Da outra vez que eu vim aqui não tinha isso. Tem doces, tem café ali. Mas pra gente fazer um rolezinho diferente, né? A gente vai para outro lugar. Então vamos embora. Gol! Muito bem, Charona, muito bem, menina, você não fez feio, você ligou direitinho, mesmo estando ruimzinha da bateria. Papai fica orgulhoso de você, menina. Vamos embora agora, rodar mais um pouquinho por essas estradas bonitas, com paisagens belas. A gente vai tomar um cafezinho gostoso antes de ir embora. Vamos dar uma olhadinha no Cristo também, mostrar lá pro Adriano Cristo. Solta a música, DJ! E a gente acabou de passar no, se eu não me engano, acho que é Maries Café e Bike, uma coisa assim. Tem um vídeo no canal que a gente veio tomar café da manhã aqui. Parece que tem opções de almoço também. A gente passou ali, eu escutei acho que música. Devia estar rolando música também. Mas é meio salgadinho os preços das coisas aqui. Mas o lugar é bem bacana. Aí a gente está sentindo Valinhos agora, voltando lá do Rancho Arizona. Aqui a gente vai sair bem no Cristo que tem.
de Valinhos. Já vai sair bem lá em cima, ali na rotatória, ali onde tem um Cristo. Vou dar uma paradinha lá, o Adriano não conhece. Mas a gente também já tem vídeo aqui no canal. Eu vou ter que deixar vários cards passando aqui nesse vídeo, mostrando aí os vídeos anteriores. Mas bem gostoso esse pedacinho, viu? De estrada aqui entre Valinhos, Vinhedo. É uma estradinha bem gostosa, bem prazerosa de pilotar. Chegamos aqui para fazer só uma ceninha para vocês aqui, mostrar para o Adriano o Cristo, bem pôr do sol, ó. Tá bem bonito, bem gostoso. Embora essa parte aqui tá meio... falta um pouquinho de cuidado aí da prefeitura. Tem uns lugares meio abandonados, meio pichados. Da outra vez que eu vim, já estava assim. Mas vamos lá. O passeio é bem gostoso nessa parte aqui. Essas ruas aqui por Vinhedo aqui é bem bacana. E daqui de Vinhedo você vai direto lá pro Maria's Café e também pro Rancho Arizona, por essa estradinha que passa aqui embaixo do Cristo. Bora lá. Eu saí lá do Cristo, coloquei o GPS para falar comigo aqui, mas essa mulher não quer conversar comigo. Você faz a cagada e a culpa ainda é minha, aí como é o sofro. Acho que eu não conectei direito. A gente tá saindo aqui do Cristo e vai lá pro um lugar chamado Mais Um Café. Se a gente encontrar, né? Aqui não tem onde pôr GPS, né? Do Adriano também não. Eu não sei porque o GPS não tá mandando áudio aqui pro comunicador. Ele tá piscando, é, mas não tô ouvindo nada. Tá ligado o Bluetooth? Tá, eu saí de casa com ele ligado. Tá ligado, ó. Sabe por que eu desliguei a tela? Em 200. Ah, agora tá. Na rotatória, pegue segunda saída em rodovia Edenor João Tasca. Agora eu tô te ouvindo, mulher. Agora você resolveu falar comigo. Tem que fazer o papel da produção. Produção não veio hoje. 2 quilômetros. Teve que trabalhar. Esquerda em rua Ricardo Bragueiro. Leva nós aí que nós quer tomar um cafezinho antes de ir embora. Finalizar o dia, finalizar o passeio. E aí, mulher, pra onde que vai? Eita, tô lascado, viu? Cadê você, produção? Essa mulher que não fala comigo. Fez greve. Greve de fala. Vire à direita em rua Monteiro de Barros. Virei à direita. Tô obediente. 20 metros. Ricardo Bragueto, será que é essa? Não, essa não pode. Essa também? Essa não pode. Ah, e essa podia. Essa é Ricardo Bragueto? Não. 20 metros. Vire à esquerda. Em seguida, vire à esquerda. Ela fala 500 metros. Entos. Quanto que é entos metros? Ai, como eu sofro com essa mulher, viu? Ela faz a conexão pra falar e aí, tipo assim, corta um pedaço da fala. Aí você escuta assim, 500 metros, entos. Você não escuta ser 500, 200, 1000.
Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Chegamos. A gente estava nessa rua, só que a gente tinha virado um quarteirão a mais. A gente virou ali, ó, naquele quarteirão e foi lá pra frente. Chegamos aqui. Mais um café. Vamos ver o que, que tem de diferente aí. Parece que tem umas coisas especiais. Vamos ver se é bom. Pessoal, conseguimos encontrar. Paramos aqui no Mais Um Café. Conversei aqui com a Letícia. Ela... aqui, ó, mais um café. Eu acabei pedindo... tem várias opções aqui, ó. Cafés gelados, cafés quentes aqui, com licor, com chocolate. Como a gente tá bem satisfeito, acabei pegando só um expresso duplo mesmo, tradicional. E um espaço bem bacana, um lugar diferente. Vários tipos de bebidas diferenciadas. Essa aqui que é a Letícia, que me atendeu. E ó, um lugar que se estiver passando aqui por Vinhedo, vale a pena parar para conhecer, ó, bem bacana. Pessoal, eu tava conversando aqui com a Letícia, ela explicou para mim que as pessoas que já estão familiarizadas aqui, ó, né? Aqui, ó, toque para começar. Então você mesmo vem aqui e você já escolhe o produto que você quer. Clica aqui na tela, por exemplo, vou clicar nesse daqui, ó. É, você pode escolher aqui, ó, sem café, aí vai dar as opções. Pode colocar aqui, ó, gelados. Aí você vai escolher um drink, vai clicar no drink, tem aqui as opções, você vai fazer aqui. E depois você mesmo já vem e já paga. Já pode passar o cartão, por exemplo, no meu caso, meu cartão é aproximação. Você já escolhe aqui, já bate o cartão aqui, nisso ela já vai fazendo o preparo lá. Você vai ter, depois que você escolher aqui, você vai digitar o seu nome, um apelido, alguma coisa, e ela te chama e entrega a bebida. É um conceito aí onde você pega a bebida, né? Passa, pega e já vai embora com a sua bebida o mais rápido possível. O Adriano viu um outro detalhe aqui bem bacana, ó. Tem um lugarzinho aqui, se você vem com o pet, ó. Você pode estar prendendo ele aqui enquanto você faz o pagamento. Tchau, Letícia. Obrigado. Oi? Ah, sim. Obrigado. Valeu, galera. Tamo juntos. Aquele abraço.